Serviço de despertar. Companhia telefônica Suíno. Ao terceiro grunhido serão exatamente 6 horas e 30 minutos.
Senhor Alice, você está procurando de alguém. Agora estou em pedaços no chão, destruiu meu pobre coração. Super bonde não é solução para eu e você. Eu disse, Dora Alice, você sempre me dava valor. Enquanto esperava, muito ansioso pelo teu amor. Eu disse, Dora Alice, eu fiz você enriquecer. E agora estou triste, não sei se consigo mais te esquecer. E agora estou em pedaços no chão, destruí o meu pobre coração.